A incrível história do homem que possui a voz de todos os vocalistas da história. Ai, Guitar Hero é incrível. Quando o Messi decidiu se aposentar da seleção, ele me ligou chorando. E eu disse, parou por aí, Messi. A Copa América vem aí, e a Copa do Mundo também. E você vai ganhar as duas. Confia em mim. Ele voltou atrás e foi campeão. Naldo em entrevista. Para entrarem na Floresta Mágica, vocês precisam me dizer uma verdade absoluta. Se falharem, matarei vocês. A verdade absoluta é que é impossível olhar para cima e colocar a língua para fora ao mesmo tempo. Sério? É mentira, eu consigo... Ué, cadê eles? Mãe, você é com meu namorado. Coitado, filha, os homens só pensam em uma coisa. Sexo? Não. Forever Mapa 4, o começo. Nossa, e se meu celular caísse lá fora? Tomara que eu não jogue meu celular lá fora. Segura forte o celular. Deixa o like e se inscreve. Valeu!